Finalmente saiu o Brawl Talk. Tem novo Brawler, tem Brawl Pass, tem novos emotes pra usar no Brawl Stars. Tem muita novidade e você vai saber de tudo isso agora, aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, finalmente Brawl Talk no ar. E você quer saber tudo sobre o Brawl Talk em português? Vamos ver em português tudo que tem a respeito da atualização, novidades, novo Brawler. Tem aí skins novas, emotes, Brawl Pass, tem muita coisa. E você vai saber junto comigo agora. Já tô com meu fone pra poder assistir junto com vocês. Então bora dar o playzão, que agora é a hora. Então vamos lá, eu vou parando e a gente vai conversando a respeito. Vamos lá, partiu. Brawl Talk. Ryan e Frank, hein? Aí sim, ó, novidades aí, ó. Já deu uma olhada no mapa diferenciada. Hot Zone, Brawl Pass, ó, Hot Zone voltou, hein? Bom, vamos lá, vamos ver um pouquinho sobre o que eles falam sobre Brawl Pass. Olha aí, Brawl Pass já tá revelado aí como será o Brawl Pass. Tem o Brawl Pass em cima e o de graça, o Free to Play aqui embaixo, pra quem não quer comprar o passe. Lá em cima a gente vê, ó, Brawl Pass Season, Taras Bazar, Bazar da Tara, alguma coisa assim, relacionado a alguma coisa egípcia. Porque, ó, tá ali, ó, lá no fundo da imagem também, lá no canto superior esquerdo. É, outras coisas que a gente vê aqui são 150... Será que são 150 níveis? Acho que é isso, ó. 150 níveis? Acho que deve ser isso aí. E aqui ele já completou no 22, ali no meio ao centro, lá em cima. Aqui a gente vê gemas, baús, moeda, mega box. Opa, tem uma coisinha aqui no canto, né? Ah, powerpoints, powerpoints também. Vamos continuar o Brawl Talk e a gente vai falando sobre isso aí. Vamos lá, partiu. Ó, muita coisa nova. Muitos baús. A gente viu que tem baús pra caramba, pra grátis, né, pra todo mundo. E tem uns baús extras pra quem paga o valor do Brawl Pass. É uma coisa extra, né? Vamos lá. Ó, atualmente suas fichas servem pra desbloquear caixas. E agora elas vão desbloquear os níveis, pelo que entendi, ó. As fichas irão para um caminho, ó. Tá ali, ó. As fichas vão desbloqueando o nível que você vai chegando no Brawl Pass, ó. Isso é legal, hein? Onde você pode ver a sua recompensa. Então ele mostra ali. Ah, e uma outra coisa. Eles falaram que essas recompensas aqui podem ser modificadas. Então não levem ao pé da letra. Não vai somar quanto de ouro vai ganhar e tal, porque ainda não tá totalmente fechado isso aí. Vamos lá. Ó, você vai ter um Brawler garantido nesse período, nesse caminho. Isso é muito legal, hein? Ó, o novo Brawler vai ter a raridade cromático. Brawlers cromáticos no passe são garantidos. Isso é muito legal também, hein? Se você comprou, vai ter garantido. Se você não comprou, você vai sofrer bastante, eu falo, porque vai demorar algum tempo aí pra você poder ganhar. Ah, outra coisa, as gemas já não virão nas caixas. Elas virão aqui, ó, dentro do Brawl Pass. Então elas vão vir aí todas a mesma quantidade, até, acho que até melhora aqui dentro do Brawl Pass, e vai ser de graça. Vocês estão vendo que ela é na parte grátis, não é na parte paga, hein? Elas são garantidas no caminho do Brawl Pass. Ó, que legal, olha isso. Além disso, você vai ter aí, ó, pra completar o Brawl Pass, você vai ter aí algumas missões, né? Que a gente fala nos outros games. E é a mesma coisa, ó, completar um level no boss fight, colocar tanto de vida no pouco, ganhar com um tal personagem, e aí sim você ganha aquelas fichas, né? Tem várias missões aí pra você fazer, conseguir 550 mil pontos com o Lee. Tem bastante coisa lá legal. Aqui, ó, como a gente falou, ele já tinha bastante coisas no Brawl Pass, né? No caminho do Brawl Pass. Tem muito ouro, muito PowerPoint pra quem pagou, né? Tem ouro, gemas, caixas no caminho grátis. Isso é muito legal também. Eles estão bastante empolgados. E, ó, e a primeira temporada se chama Taras Bazar, como eu falei. A Bazar da Tara ali chegará com a atualização. Agora sim, uma importante informação. 170 gemas. Deixa eu voltar aqui um pouquinho pra vocês poderem ver também. 170 gemas vai ser o preço do Brawl Pass. Tá aí, ó. Acho que já vamos mudar o assunto. Então, Brawl Pass, 170 gemas e ganha um Brawler cromático garantido, além de muitas outras recompensas também. Agora eles vão falar sobre o novo Brawler. Vamos lá. Gale é o novo Brawler. Tá aí o novo Brawler revelado pra vocês. O Gale, que é o novo Brawler cromático. Olha que legal. Gale era aquela imagem que a gente viu toda preta, né, no contorno. Ele de luvinha, já é um senhor de idade. Com um gorrinho, né? Ele tá com alguma coisa de... Parece um soprador na mão, né? Mas a gente vai entender daqui a pouquinho esse vídeo que eles vão soltar. Vamos dar uma olhada lá. É um velho esquentadinho, o Frank falou, hein? Ele é o porteiro do hotel do Mr. P. Olha que legal. E por isso que tinha aquela sineta. A sineta que a gente via na imagem de ontem que eles soltaram, né? E faz tudo a ver com o Mr. P também. Vamos lá, vamos ver como ele funciona. Olha lá. Ah, ele solta umas bolas. Parece bolas de neve, hein? Batendo ali, ó, bola de neve. Ó, consegue tirar ali 840 de dano, mais ou menos. Tá carregando para pegar muito pesadas pra sua idade. Deveria ter sido substituído por um robô anos atrás. Doideira. Ó, seu ataque principal é jogar várias bolas de neve em seus inimigos. Então vamos ver lá. Ó, as bolas de neve soltando ali. Muito bom, hein? Várias bolas de neve em
uma linha, né? E o super dele é um soprador de... Falei que era um soprador? Falei que era um soprador? Vamos ver como funciona agora o super, olha lá. Nossa, ele passa uma barreira de neve. Caramba, que doideira. Que sopra os Brawlers pra longe com um vendaval. Vamos ver de novo então, hein? Vamos lá, vamos ver o soprador em ação. Vamos ver se ele afasta. Afastou, jogou pra longe a Bi, pra bem longe. Então, esse aí é o... É o nosso primeiro Brawler cromático, o Gale. Vamos lá, vamos ver o que mais. Ele tá garantido no Brawl Pass, como eu falei, né? Ó, mas ele também estará disponível pra toda a gente com probabilidade lendária, o que é bem difícil. Então, se você tem condições, se você quer comprar, compra aí o Brawl Pass e você vai garantir aí o Gale na sua lista de Brawlers. Vamos lá, vamos ver mais sobre ele. Ah, não é mais sobre ele. Agora é sobre skins. Muito legais as skins que eles trouxeram. Dá uma olhada nessa skin, cara. Dá uma olhada nessa skin. Olha isso, que animal. Essa skin aqui é do Mortis, nesse Brawl Talk, eles colocaram Mortis Malandro. O nome ainda tá a confirmar, então por enquanto ficou Mortis Malandro, pelo menos no Brawl Talk, mas a gente não tem ainda certeza do nome dele, se vai ficar assim ou não. Mortis Malandro, gostei. Mas como o Vinho, eu tava conversando com o Vinho, ele falou Mortis Vida Louca seria muito legal também. Vamos lá, vamos ver. Olha que bonito que tá o Rogue Mortis. O Rogue Mortis tá muito bonito. Olha que legal essa imagem. Olha que bonito que tá, cara. Bacana demais. Ele solta um vento, né? Bem no tema egípcio mesmo, o Mortis. Muito legal. Ele tá com uma lâmpada presa na espada, né, também. Muito legal, hein? Ó, temos aí o Guarde Rico. É tipo um guardião aí da realeza, vamos dizer assim. Parece o gênio da lâmpada, né? Ele tá com uma lâmpada na mão e ele solta ali o dano também. Agora esse ficou animal, galera. Pra nós aqui que somos de praia, gostamos de praia, quem aí curtiu o Tropical Sprout ou Sprout Tropical? Vestidão ali a caráter de vestido de praia com um coqueirão na cabeceta, o papeleto ali com o oclinho, mano, maravilhoso, vamos combinar que tá muito bonito realmente, hein? E olha, pra comemorar 10º aniversário da Supercell, eles têm mais uma novidade, vamos dar uma olhada. A skin grátis que nós vamos receber no dia da atualização por conta do 10º aniversário é... Olá, Bull Rei Bárbaro. Misturando aí o rei do Clash Royale com o bárbaro do Clash of Clans. Que doideira, cara. A mistura Bull Rei Bárbaro. É tudo misturado, Clash Royale, Clash of Clans, tá uma doideira, Brawl Stars, uma loucura. Então essa skin vai ser grátis pra todo mundo um dia depois aí da atualização. Que doideira. Bárbaro é o Bull Rei Bárbaro. Em português é Bull Rei Bárbaro. Muito legal, hein? E é um presente de aniversário, estão falando aí. Muitos felizes para... 10 anos muito felizes para a Supercell. Muito legal, hein? Garanta a skin depois de baixar a atualização. Então já baixa a atualização. Ó, e olha a novidade. Pins estão chegando. Os pins são emojis que você pode coletar e usar no bate-papo. Em breve também nas batalhas, isso é muito legal, porque na batalha quem nunca quis mandar um nossa, tô nervoso, um aê, boa, e agora você vai poder pelo menos via emote, como no Clash Royale. No Clash Royale a gente já tem, a gente já dá aquela provocada, aquela brincadinha, e aqui tem alguns muito interessantes, ali tem o Tiki dando risada, tem a Anitta chorando, tem o Frank lá em cima, cara, tem o AMZ mandando tchauzinho, tem muita, ó, muito chorinho ali, a gente vê o Crow chorando, ó, beleza, tem o Dynamike nervoso ali embaixo também, então vai ser bem legal os pins. E olha, faz tempo, hein? Faz tempo que a gente falou sobre isso daí, cara. Demais, hein? Demais. Até o nosso Bo chorando, olha isso. Vamos lá, vamos ver o que eles falam. Olha, eles vão vir depois pras batalhas também. Primeiro pros bate-papos, depois eles vão colocar também nas batalhas. Ó, e eles estão falando agora, todos vão... Agora é importante, vamos ver. Ó, e agora eles estão falando... A gente tá se perguntando o que vai acontecer com o Robo Rumble, o caos cibernético, o robô chefão e o todos contra um. Eles não se foram. Eles foram condensados em partidas de 2 minutos, o que eu acho bem legal pra ser mais curto, mais rápido também. Gostei demais dessa novidade, hein? Tá aí, ó. 2 minutos por partida. Maravilhoso. Mas aí, claro, vai ter uma redução nas fichas. São 100 fichas de recompensa nesses modos. Então tá aí pra vocês. Ó, e isso não é tudo. Também demos outra chance à zona estratégica. O Hot Zone. Lembra do Hot Zone? Você tinha que ficar ali dentro garantindo o posto, afastando os adversários e tal. Voltou, galera. Tá aí, ó. Hot Zone. É isso aí, ó. Voltará no dia da atualização, hein? O Hot Zone por tempo limitado. Penso que por cerca de 3 semanas. Então teremos 3 semanas de Hot Zone. Ele vai mandar um recado, dá uma olhada. Fizeram algumas mudanças, alguns ajustes. Estão curiosos e animados pra saber o que vocês acham, nós achamos dela. E agora o recadinho pra vocês, ó. Diga-nos o que você acha. E se você quiser zona estratégica ou Hot Zone fique, jogue bastante. Ó, nós esperamos que vocês estejam tão animados quanto a gente. Eu tô demais, eu tô muito animado.
animado com essa atualização, cara. Vocês têm noção que é uma atualização gigantesca, implantação aí de um Brawl Pass com muitas novidades, uma nova raridade de Brawler, não é a... Um novo Brawler. É uma nova raridade, pode vir uma gama de Brawlers por conta disso daí. Olha o nível, é muito bacana, cara, é muito bacana. Vamos lá, tem mais novidades aí, mesmo ele se despedindo, ainda tem alguma coisinha, vamos ver. Ó, nos vemos em julho. Tchau, pessoal. Em julho? Ó lá. Em julho é a nova atualização, mas olha, em junho tem coisa também, dá uma olhada. Chegando em junho, ó lá. Pan Verão, Eugênio do Mal e Jack Construtora. Ou seja, isso em junho. Tudo isso daí que a gente viu agora vem aí em maio. É, em junho vem a Pan, vem o Eugênio do Mal, a Jack Construtora. E aí em julho nos vemos novamente em um Brawl Talk. Olha que legal, hein? Tudo programadinho direitinho. Agora não tem nada de ficar esperando por muito e muito tempo. Atualização, eles já dão aí a letra já pra gente saber o que vai vir nos próximos meses. Então, top demais. E olha essas skins, né? Eu gostei muito da Jack, cara. Que Jack tá bonita demais com aquele negócio de construtor. Ah, o Eugênio do Mal tá pesado, hein? Tá da hora também. E a Pan de Verão, né, mano? A Pan de Verão não tem nem o que falar. É isso, ó. Brawl Talk! Esse... Olá! Opa! Opa! Olha aí, mais uma coisa que apareceu aqui. Calma. Tem mais uma coisa aí. Olha que legal, hein? Ó! Olha, olha a jogabilidade. Vamos ver. Que isso, mano? Que isso, mano? Vocês viram isso? Que é isso, mano? Dá uma olhada, olha isso. By mistake. By mistake? Acho que é, eu não sei se é isso que ele fala. Mas vamos ver, dá uma olhada aqui na jogabilidade, ó. Ele solta ali. É um super ali? O que é aquilo aqui que soltou, hein? Ele solta um triângulo, dois triângulos, um pra trás e um pra frente, não sei. Solta ali um... Estranho, né? O que você acha que é, galera? O que você acha que é? E olha aqui ao lado, a gente também vê uma coisa legal, hein? Deixa eu até voltar aqui pra gente ver, ó. Olha ali, do lado do botão ali, perto do jump, né? Aqui no inferior direito, a gente vê um espacinho de emote ali. Será que é ali que a gente vai poder soltar o nosso emote? Clica ali e solta o nosso emote? Olha, pode ser, hein? Pode ser ali mesmo. De repente já deram uma brechinha pra gente ver aí o que pode ser. Ali a gente já tem uma ideia do lugar onde ficará o emote, né? Muito legal mesmo. E aí foi o fim do Brawl Talk, né? Brawl Talk, muito legal. Bacana demais. Esse foi o Brawl Talk. E eles passaram algumas coisas também, aliás, pra gente falar aqui pra vocês. As suas caixas que vocês têm aí ainda estarão disponíveis pra você poder abri-las depois da atualização. Você não vai perder, fica tranquilo, eles não vão tirar isso. Ah, e outra coisa, você pode abrir a recompensa de qualquer coisa que você conseguir aí no período que você tenha antes. Ah, ganhei um personagem, ganhei uma caixa grande. Você vai poder abrir tudo isso daí, você não vai perder nada, tranquilo, das temporadas anteriores do Brawl Pass. Então se você fechou, não fechou o Brawl Pass, pulou pro outro mês e tem que comprar um novo, tudo você pode resgatar, tudo que você já deixou do passe anterior. Outra coisa, as recompensas do Brawl Talk eram espaços reservados, ainda estavam em modificações, como eu falei pra vocês. Então não fica tentando somar pra tentar entender quanto vai dar de ouro, quanto vai dar de gemas. Calma, vai mudar muita coisa, não tem nada confirmado ainda. E outra coisa também, essa é muito importante, hein? Após a atualização, você vai poder abrir as caixas, normalmente como eu falei, mas elas já não vão vir com gemas. Então se você tem caixas, eu vou fazer e eu daria pra vocês essa sugestão de abrir tudo agora para tentar ganhar gemas. Afinal, o nosso Brawl Pass vai ser comprado com gemas, 170 gemas. Então é isso. Fica à vontade, comenta aqui o que você achou do Brawl Pass, do novo Brawler, das skins, dos emotes, das novidades do Brawl Stars. Curtiu? Comenta aí, deixa o seu like aqui no vídeo, não esquece. E é claro, qualquer novidade eu venho correndo trazer pra você aqui. Muito obrigado, tamo junto, é nóis, um abraço, falou, foi! Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É só boato. Inscreva-se! Inscreva-se!